Pra acontecer, pois que seja agora.
coração. Como é que é, pessoal? Nesse vídeo, bora lá, pessoal. Desde já queria agradecer à organização. Têm sido bestiais connosco e temos muito prazer em tocar em Beja, porque é a nossa cidade de berço, a minha e do Eduardo. E obrigado mesmo. A próxima música vai ser uma das nossas músicas favoritas e do programa também, por isso espero que gostem. E já agora, pessoal, nós somos os Jovens!